Olá, está no ar mais um almoço do My News. Eu sou Miriam Clark e aqui comigo Mara Luque. Tudo bom, Mara? Tudo bom, Miriam? Ai, Mara, o presidente Jair Bolsonaro inaugurou ontem uma exposição dos trajes usados por ele e pela primeira-dama Michelle na posse do dia 1º de janeiro. A gente tem até umas imagens aí para mostrar. E sobre esse e outros eventos do presidente, a gente vai conversar hoje com o jornalista, ex-deputado federal, Fernando Gabeira. Mara. Ídolo de todos nós. Que delícia ter o Gabeira aqui no programa. Muito Pois é, obrigado. para mim ele tem ainda um outro ponto forte no currículo, que ele é pai da Maia Gabeira, né, Mara? É verdade. Superou um recorde mundial, surfou uma onda que media 23 metros e meio em Nazaré, lá em Portugal. E hoje a gente tem duas datas tristes também: 1.000 dias dos assassinatos da Marielle e do Anderson, e 40 anos da morte de John Lennon. Mara. Essa questão da Marielle é muito, muito importante. 1.000 dias não é pouco. E é um assunto que tem que ser tratado seriamente por toda a sociedade. O Gabriel está lá no Rio e já já vai comentar com a gente sobre isso também. E a nossa entrevistada de hoje é a atriz Graziella Moreto. Ela fez peças de teatro incríveis, ela fez filmes, ela fez televisão, os normais na Globo. Tem gente que viu o card dela aqui nas nossas redes, lembrou da Ilha Rá-Tim-Bum. Eu sou muito fã da Graziella e ela é uma pessoa muito talentosa. Ela tem muitas habilidades manuais. Vai ser muito bacana conversar com ela, Mara. Diretamente de Lisboa, porque ela agora está morando lá. Exatamente. E hoje é dia do crédito do bem. Pix, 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 Mara. Crédito do Bem, a nossa coluna sobre corporativismo financeiro. É importante você conhecer o corporativismo, porque é uma alternativa mais inclusiva em relação ao sistema financeiro de uma forma geral. Olha, já tem uma pessoa aqui no chat, a Vera Souza, falando: Gabeira é sinônimo de ponderação. Gabeira é elegante, né? Vamos rodar a vinheta e chamar logo o Gabeira, Edu? Fernando Gabeira, obrigada por estar aqui no almoço do My News com a gente. Bom dia, é um prazer. Num dia que tanta notícia, Gabeira, passaria a tarde inteira aqui conversando com você. É vacina, essa história das roupas lá do presidente, aquilo foi uma coisa tão estapafúrdia. E quando saiu essa notícia, eu tinha lido a sua coluna, né? Onde você ponderava, será que esse presidente está mesmo? Será que não tem um problema de insanidade mental de verdade, né? E eu achei que isso daí, eu falei, isso daí é um atestado de insanidade, só pode ser, porque é uma loucura tudo isso. E a questão das vacinas, né? Que o que me chama mais atenção é os governos. O governador Flávio Dino teve que recorrer ao judiciário para conseguir vacinar, imunizar a população. Quer dizer, os governadores tendo que recorrer ao judiciário para imunizar a população. A gente está vivendo uma distopia, Gabriela. Olha, é uma situação. Ontem eu falei com alguns fotógrafos que cobrem o Palácio do Planalto. E você sabe que o artigo que eu escrevi sobre a aparente situação descompensada do presidente da República é toda baseada nos olhos e ouvidos e câmeras das pessoas que ficam o dia inteiro seguindo o presidente da República. Eles são especializados em observar. Ali não escapa nada. E falei com um deles ontem, houve quem saísse chorando naquela solenidade, não é? É claro, não eram os ministros, não era o presidente, não era a Michelle, mas eu conheço um fotógrafo que saiu chorando de ver o Brasil nessa circunstância. É de um lado, como você mencionou, 177 mil mortes. O mundo inteiro se preparando para a vacina, lutando com as questões logísticas que envolvem a vacina, e o presidente inaugurando uma exposição com um terno dele, um vestido que a Michelle vestiu e o terno que ele usou em 2019, né? Os ministros aplaudindo e rindo,
daquela situação. Só havia uma pessoa sensata naquela solenidade, que era a filha dele, que parecia realmente não estar integrada naquilo. Ela Incomodada, né? Ela parece incomodada. era a nossa representante, né? E, na verdade, você vê que as crianças e as meninas hoje são muito inteligentes e muito capazes, né? Ela certamente percebeu o que significava aquilo, né? Uma ostentação, uma perda de contato com a realidade, entende? Um mergulho no narcisismo, entende? Uma cafonice, se você quiser também, mas é um espetáculo que realmente, nesse momento da história do Brasil, é muito problemático, porque o presidente deveria, há muito tempo, estar cuidando de uma questão essencial, que é a logística da vacina. Nós precisamos vacinar o povo brasileiro o mais rápido possível, porque disso depende não só de destravar a economia, como depende também digamos assim, a continuação de projetos pessoais que foram interrompidos, depende também a realização de projetos emocionais que estão suspensos, tantos abraços e beijos congelados, né? Você não vê parentes há muito tempo e tal. Então, nós estamos em suspenso, esperando essa vacina, vendo que na Inglaterra a vacina já começa a ser aplicada e sentindo que o projeto aqui no Brasil é muito atrasado. Em primeiro lugar, porque já marcaram uma data de início muito tardia, que é março do ano que vem, não é? Em segundo lugar, porque não estão tomando as providências adequadas. O Brasil apostou principalmente numa vacina, e deixou de considerar todas as outras, entende? E mesmo no consórcio internacional, o Brasil, ao invés de usar os 50% da cota que ele poderia usar, ele decidiu optar por 10%. Então, nós estamos nas mãos, no momento, da vacina, nesse momento, na vacina de Oxford, exceto São Paulo, que tem a vacina, a Coronavac. Mas a vacina de Oxford apresentou um certo atraso na terceira fase de testes. Eles fizeram lá uns testes e que utilizaram meia dose. A meia dose se mostrou eficaz, mas não era exatamente aquilo que estava previsto. Então, muito possivelmente, vão ter que refazer isso. Nós estamos atrasados. Agora, os produtores de seringa e produtores de agulhas dizem também que não têm condições de cumprir os prazos se não forem acionados a tempo. E não houve um processo do governo de acioná-los a tempo. De onde vem essa história toda? Vem não só do negacionismo do Bolsonaro, como na opção que ele teve desde o princípio, entende, de que era mais importante um remédio do que a vacina. Eles sempre apostaram no remédio. Primeiro, no remédio mágico que se mostrou ineficaz, que é a hidrocloroquina. Depois houve também um investimento de 10 milhões, de 9 a 10 milhões, num vermífugo chamado Anitta, que também se mostrou inadequado, ineficaz, entende? Em termos de vacina, não se investiu muito aqui no Brasil, e nós temos produtores de vacina, o Butantan, nós temos a Fundação Oswaldo Cruz. O Brasil decidiu jogar todas as suas apostas numa só cartada, né, na vacina de Oxford. E agora eu não sei como é que nós vamos resolver isso, porque os estados já começam a tomar iniciativas. O controle federal já desapareceu. Os estados já buscam São Paulo para tentar comprar a Coronavac, e um governador do Maranhão já entrou na justiça para poder comprar a da Pfizer diretamente e aplicar sem passar pela Anvisa. Então nós temos várias confusões aí no caminho, e vai ser difícil você voltar a ter. E o Brasil, ironicamente, é um país que tem tradição, tem capacidade de imunização tradicionalmente reconhecida. Se houvesse a admissão disso pelo presidente da República, a utilização dessa estrutura de imunização federal, estava tudo tranquilo, né? Agora, ontem, o presidente foi para as redes e falou que vai oferecer. A gente tem até o Twitter aí para mostrar que ele iria oferecer a vacina contra a Covid para toda a população brasileira, que o ministro da Economia, Paulo Guedes, já tinha liberado 59 milhões
para os estados comprarem os equipamentos de refrigeração que vão ser necessários para as salas, né? Você acha que ontem ele acusou o golpe ou é mais uma daquelas atitudes de vamos comprar, mas não explica como, não tem plano? Ô Miriam, vamos supor que ele tenha acusado o golpe, né? Ainda que ele acuse o golpe e dê um cavalo de pau na política dele agora, é muito tarde, entende? Quer dizer, não é fácil você agora comprar essas vacinas que ele disse que vai comprar para janeiro, entende? Também não é fácil você comprar o equipamento de refrigeração adequado para janeiro. Nós estamos já perto do Natal, entende? Quer dizer, de qualquer forma, o único processo que está avançado é o processo de São Paulo. É o único lugar do Brasil para onde você pode olhar com alguma esperança de que no fim de janeiro comece realmente. Agora, as decisões do presidente da República, ainda que ele perceba ter um cavalo de pau na política de negação dele, será um pouco tarde. Quer dizer, o que vai representar isso em termos de vida humana? Né? Se você está numa situação de uma pandemia, onde você perde de 600 a 800 pessoas por dia, você não pode se dar o luxo de perder um mês, de perder 2 meses, entende? Porque se você calcular, você está sacrificando milhares de vidas, né? E ele não tem noção disso, ele não tem, desde o princípio ele já negou a vacina. O primeiro artigo que eu escrevi sobre isso, a respeito dele, é a história de um rei mencionado pelo Freud numa carta de 1936, em que o rei é o seguinte, um rei que foi comunicado por 2 mensageiros que a cidade dele estava sendo em vias de ser sitiada pelo inimigo. Ele pegou a carta, mandou queimar e decapitou os 2 mensageiros. Então, ele não queria essa notícia, entende? E a Covid para ele também foi assim, ele negou, porque desde o princípio ele disse, isso aí vai arruinar economicamente o meu governo, entende? Gabriela, seu tempo está corrido, a gente está caminhando para o fim dessa conversa, mas você falou que o fotógrafo chorou quando viu a cena. Eu imagino, porque ele lá vendo essa cena, ele deve ter sentido um desespero, porque eu quando vi, quando comecei a ver na internet, né, o filme e tal, dá um desespero na gente, de tudo que está acontecendo, e aí no auge você vê aquela cena, você fala assim, meu Deus, que vai acontecer? A minha pergunta para você é essa, o que vai acontecer, Gabriela, assim, como é que você vê esses próximos 2 anos. O presidente pode ser interditado por problemas mentais? A articulação política, de algum jeito, vai barrar? O governo, os militares que estão no governo, alguém vai ter algum senso de urgência e do quanto está sendo feito, dos retrocessos no meio ambiente, a questão dos testes de AIDS, do tratamento de saúde mental, é muita coisa junta. Essa semana foi muito pesada, quer dizer, esses últimos dias. Eu acho o seguinte, que nós dependemos muito de fatos que mobilizem e que realmente tenham um grande peso para a população. Eu acho que esse fato da vacina é muito importante. Se ele realmente não se comportar de uma maneira eficaz no caso da vacina, se continuar no mesmo nível que está, eu acredito, em primeiro lugar, que ele será superado pelos estados, né? Os estados vão tomar as providências e eu acho que o Supremo não vai evitar isso, porque o Supremo também vai compreender que é necessário isso. E, em função desse processo, se houver um fracasso, no processo de imunização da população brasileira, como houve um fracasso de tratamento e de prevenção da Covid, eu acho que é possível você questionar a permanência dele. Ontem houve uma entrevista ao Josias de Souza, dada pelo governador do Espírito Santo, o Casagrande, Renato Casagrande. E o Renato Casagrande, nessa entrevista, ele falou que o presidente dificilmente se manteria no cargo se ele se continuasse se opondo a essa necessidade vital da vacina, entende? Então, acho que esse teste da vacina vai ser um teste muito importante para a gente examinar a viabilidade dele nos próximos meses
e nos próximos 2 anos. A outra variável é essa que eu estou trabalhando também, que é a situação, digamos assim, do equilíbrio emocional dele, que é muito, muito instável, né? Gabeira, hoje a gente está completando 1.000 dias dos assassinatos do Anderson e da Marielle. Como é que está a situação aí no Rio? Eu sei que teve uma manifestação em frente à Câmara Municipal. Olha, continua havendo sempre, né, inclusive há pessoas que fazem isso diariamente na própria rede, um pedido perguntando quem mandou matar Marielle, quem matou Marielle. Nós temos uma pessoa presa, um sujeito chamado Rony Lessa, que possivelmente teria sido o assassino. Não sabemos quem o Contratou. determinou, quem o contratou. E hoje houve uma informação nova a respeito disso, de que 2 milicianos aqui do Rio de Janeiro, no mesmo dia em que esse homem chamado Rony Lessa começava a fazer buscas sobre a Marielle Franco no Google, um homem e uma mulher que pertencem à milícia ingressaram no PSOL, muito possivelmente com a perspectiva de infiltração e de fornecer informação lá de dentro. Agora, o delegado afirmou que eles não são ligados ao escritório do crime, esse escritório que está sendo acusado de ter feito o crime, mas são milicianos de uma área bem quente também do Rio, de Rio das Pedras. Então, muito possivelmente exista relação entre eles, né? E está o impasse é esse, não se consegue saber quem mandou matar, por que mandou matar. Existem suspeitas, eu sempre suspeitei e trabalhei nisso quando a Marielle foi morta. Fiz alguns programas de televisão em algumas comunidades da Zona Oeste do Rio de Janeiro, onde muito possivelmente a milícia tem áreas de construção, pretendia e até hoje faz alguns prédios clandestinos. E a Marielle muito possivelmente teria entrado em contato com algumas mulheres da região, tentando barrar esse processo de construção clandestina. Muito possivelmente eles podem ter se sentido, isso é uma hipótese minha, não é confirmado, mas muito possivelmente a milícia pode ter se sentido ameaçada nessa atividade financeira dela, que hoje é a mais importante, que é a construção civil, entende? Maravilha, Gabeira, quero agradecer muito a sua presença aqui hoje. Desculpe se estouramos um pouco o seu tempo. Imagina, muito obrigado a vocês e disponham sempre. É um prazer estar com vocês e certamente também com os espectadores do programa. Também. Obrigada, Gabeira. Bem, valeu. Tchau, tchau. Tchau. Omara, daqui a pouquinho então a gente vai ter a Graziella Moretto, mas só queria complementar a notícia anterior da exposição, que de acordo com a Secretaria Especial de Comunicação do governo, as roupas foram doadas para o acervo do Planalto e essa exposição vai ficar ali permanente, Mara. Ô, Miriam, eu vou repetir uma coisa que a Dorit tuitou, que eu achei a jornalista. Dorit tuitou, colunista do Globo, enfim, a grande jornalista. Ela tentei escrever 3 comentários sobre isso, mas não está à altura do evento. Muito bom, não tem muito o que dizer, né, Mara? Olha, Cara. a gente já está aqui com a Graziella Moretto. Graziella, obrigada pela presença aqui no almoço. Olá, Bem-vinda, Graziella. obrigada a vocês por me convidarem num dia com tantas notícias. Pois é. Uau! Graziella, em 2015 você fez O Homem Primitivo, que é uma peça que já abordava o embate entre feminismo, machismo e tal. De lá para cá, essas questões ganharam muito mais publicidade, relevância na discussão do espaço público, né? E eu sei que você está em Portugal e foi estudar, fez um mestrado sobre esse assunto. Conta para a gente, Graziella. Na verdade, eu me considero feminista desde criança. Isso é curioso, porque eu ouvi da minha mãe que a gente não precisava ser feminista mais. E eu me lembro de assistir o TV Mulher e ver a Marta Suplicy ficar muito curiosa, queria saber o que é uma feminista. Ela disse: ah, isso era uma coisa que antigamente precisava porque as mulheres não tinham os direitos iguais. Então eu imediatamente absorvi aquilo como uma coisa que ainda era necessária, porque eu me sentia muito em pé de desigualdade
no mundo, assim, achava que havia muitas injustiças que eu não percebia por eu ser mulher, eu sentia isso, e conforme eu fui entrando na profissão de atriz, eu fui percebendo que aquilo era uma coisa muito evidente, não só pela maneira como a gente é objetificada e representada, mas também pela maneira como nós somos exploradas e alijadas do poder, né? Os lugares de poder não eram ocupados pelas mulheres, então você não tinha mulheres... Primeiro, você não tinha mulheres diretoras, né? Depois você não tinha, tinha muito poucas, e eventualmente aquelas mulheres diretoras estavam lutando ou estavam tentando entrar num lugar que era extremamente masculino, fazendo grandes concessões, né? Aí você não tinha roteiristas, depois você não tem mulher produtora, ou as mulheres que eram produtoras eram mulheres que assumiam qualidades masculinas para poder existir naquele universo da produção e poder combater em pé de igualdade. E aí fui percebendo isso eu mesma, quando comecei a escrever, quando comecei a atuar, quando comecei a produzir. E na demanda que o mercado tinha. Então, sempre foi um assunto muito presente na minha vida. A coisa mais marcante é que uma vez eu estava fazendo um stand-up no bar de uns amigos ali em Moema, muitos anos, sei lá, 2003, 2004, e eu fiz estava falando um texto e eu escutei na plateia, uma hora eu fiz uma piada sobre, alguma coisa sobre assim, bom, eu estou fazendo piada sobre ter filho aqui, se alguém aqui tem filho, porque senão não vou continuar com essa piada, tal. Fiz essas piadas assim, e aí ficou aquele silêncio. Eu escutei um cara falar: pô, essa mulher é mó feminista. E aí eu falei: oi? Aí a mulher que tava do lado dele, bar todo escuro, né? Eu escutei a mulher que tava do lado dele dizer assim: cala a boca, Marcelo, nada não, continua. E nesse dia eu percebi que eu não estava sozinha, né? Isso era 2004, muito antes do Me Too, muito antes da Marcha das Vadias, muito antes de vários movimentos importantes que a gente vem tendo, e enfim. Essa participação crescente das mulheres jovens, das mulheres negras, das pessoas transgênero, e são movimentos que vão se agregando, né? Então, eu continuei aqui um processo que eu já vinha desde muito cedo, que foi estudar a questão da representação da mulher na mídia. Você está acompanhando aqui no Brasil, enfim, na última semana, enfim, voltou à mídia fortemente o debate do caso Márcio Smening e Dani Calabresa. A Piauí fez uma matéria muito detalhada, muito chocante a matéria. Quando você lê a matéria, você fica muito chocada com todo o processo e solidária até porque cria um problema psicológico, sabe? A pessoa passa por problemas sérios mesmo, além de sofrer toda aquela intimidação, aquele abuso. Você tem acompanhado isso? Como é que é isso dentro do setor onde você trabalha, da classe artística? Como é que isso é lidado? Eu acho que volta para essa questão, né? A gente tem uma questão de representatividade das mulheres nas camadas de poder. Hoje eu estava lendo até uma entrevista que saiu no El País com um pensador, um historiador e escritor francês, o sobrenome dele é Jablonka, Ivan Jablonka. E ele estava falando, não sei se vocês chegaram a ler essa matéria, sobre a questão da masculinidade, né? Como é que o homem da nossa geração, assim, o homem contemporâneo adulto, né, o macho adulto branco sempre no comando, como é que ele não evoluiu da mesma maneira que as mulheres? Ele diz: as mulheres da minha geração não são iguais às mães delas, e nós somos iguais aos nossos avós. Né? Eu sou mais parecido com o meu avô do que a minha mulher é com a mãe dela, no sentido de que a gente evoluiu. Eu acho que isso a gente olha para todos os ambientes e vê. Eu acho que a gente vive nesse momento um momento paradigmático onde a gente está muito perto a dar um passo para frente ou 10 para trás, porque a gente vê a ascensão, né, desses movimentos autoritários e fascismo no poder e aquilo que eu chamo de a dinastia do bebê chorão, que é um bando de homem adulto branco no, em cargos de alto poder. Homens muito mimados, homens completamente ameaçados pela falta de virilidade, pelo envelhecimento, homens que têm uma grande têm muito medo, né, de perder, e uma grande angústia em relação a perder o que lhes é mais caro, que é o privilégio. Então, eu acho que ninguém, como os homens brancos, se agarra mais a um privilégio
e têm mais dificuldade em abrir mão de um privilégio. E isso vai ameaçar as mulheres, isso vai ameaçar as pessoas trans, isso vai ameaçar as pessoas, enfim, que de alguma maneira não se identificam na norma, as pessoas pretas, as pessoas indígenas, porque continuamos a lutar pela mesma coisa que a gente luta, que é querer chegar ao poder e não conseguir, porque para eles qualquer coisa que ameace o poder é uma coisa que eles lutam com unhas e dentes. Então acho que é só isso, na verdade. A Dani Calabresi é uma pessoa brilhante, inteligente, uma mulher que tem o que dizer, uma comediante talentosa, que tinha um projeto, que queria estar ali, e ela não poderia estar ali pelos atributos intelectuais dela. Ela deveria estar ali porque ela tinha que ser, de alguma maneira, isso é uma forma de debasar o seu valor, que é botar na sua sexualidade o seu valor. Isso é uma coisa muito constante na profissão de atriz, então é uma coisa, enfim, praticamente indissociável, porque aquela velha história, você pega qualquer entrevista de qualquer atriz que fez uma cena de sexo dificílima, da qual ela ou se arrepende ou não se arrepende ainda, porque não percebeu o tipo de exploração que estava envolvida, e todo mundo diz, é muito difícil, é horrível, mas faz parte. Enquanto a gente não questionar por que é que faz parte, o que é que faz parte da profissão de atriz, ou faz parte porque não foi uma mulher que escreveu, não foi uma mulher que dirigiu, não foi uma mulher que produziu, se fossem, e a gente estiver num momento em que a gente não precise mais reproduzir ideais masculinos, nem fetiches masculinos, para ter um lugar de poder e também nos expressar artisticamente, talvez a gente vá descobrir que não faz parte, né? Mas enquanto a gente não tiver mulheres no poder criativo, a gente não vai saber. Ah, Graziela, você é muito linda. Olha, deixa eu te falar. Então, é uma discussão tão funda, dá vontade da gente ficar com você aqui. Sim. É, para mergulhar, você tem que voltar mais vezes, a gente tem que falar mais, porque isso que você falou é muito sério. Sim. É muito sério. Sim. Eu acho que vocês também conhecem isso, né? Vocês são duas mulheres que estão num meio, persistindo e resistindo há tantos anos, enfim, tantos chefes. Pode explicar por que tem tanta mulher nesse My News, viu? Agora, Grazi, você gravou um tutorial de maquiagem para quem tem hemangiomas. E tem uma moça aqui no chat, a Natércia Rocha, perguntando, ela está machucada ou é um sinal? Tem gente que não sabe ainda, né, que você tem um hemangioma. Conta um pouquinho, Grazi, dessa... Porque você foi também precursora nisso, de aparecer sem a maquiagem, né, de mostrar... É, assim, eu sempre tive uma coisa também que profissionalmente a maquiagem era um lugar onde eu me protegia de poder ter os personagens num lugar e eu em outro, né? Então, eu sempre me maquiei para trabalhar e sempre não me maquiei para nada na minha vida. Então, para tristeza até das minhas filhas, às vezes ela diz, mas mãe, não vai passar nenhuma maquiagem, tá? Porque eu falo, maquiagem é trabalho e eu não estou trabalhando, não quero passar maquiagem. Mas depois, bom, depois da quarentena, então acho que eu me liberei para tudo, não maquio nem mais para estar aqui com vocês, poderia, né? Mas não é sinal de descaso, acho que tem muito a ver também com uma conquista de poder existir e trazer isso para o debate, né? Que eu já fiz de outras maneiras, uma vez o Jô foi super acolhedor comigo, o Jô convidou na época o Valério, que era presidente da Abrapel, que era uma organização. Associação. Isso é justamente destinado a ajudar as pessoas com má formação vascular. Então, o que eu tenho é uma má formação vascular. No meu caso, ela é uma, o que a gente chama de mancha do vinho do Porto. Mas o hemangioma e os linfangiomas, que são as má formações vasculares mais graves, e mais, o tumor do hemangioma é um dos mais comuns na infância. E as pessoas não sabem. Muita criança nasce com aquele calombo vermelho, e aquilo, depois de um tempo, some. Se sumiu, então, pronto, pode ter outros desdobramentos, e é uma questão mais complexa de saúde. No meu caso, eu tenho isso que é uma mancha do vinho do Porto, que é só uma má formação vascular, é como se eu tivesse uma circulação que se rebelou no meu corpo, falou, não, a gente vai ficar aqui, na frente, na sua cara, para todo mundo. Então, isso se chama mancha do vinho do Porto. Por acaso, eu moro em Portugal, agora quem não sabia vai lembrar que essa mancha chama mancha do vinho do Porto. Muito bom. Grazi, obrigada. Mara, você quer falar mais alguma coisa? Eu quero falar muita coisa, Grazi. Eu vou te falar. Depois você tem que vir mais vezes aqui no canal, porque... Com muito prazer.
É, você me deu vários insights aqui nessa conversa. Foi muito gostoso ouvir. Para quem sabe um dia a gente poder fazer aqui, finalmente, né, os programas aqui em Portugal. Vou ficar muito feliz também se vocês vierem aqui visitar a gente. A gente está indo para aí em 2021 com essa vacina. É isso aí, a vacina vem. E além de todos os talentos, a Grazi tem muitas habilidades manuais, porque ela tricota, borda, costura, né, Grazi? Isso tem ocupado também a tua cabeça na quarentena, é muito bom, né? Eu tenho, olha, eu tenho para falar, acho que sobre esse assunto, é o assunto que mais me mobiliza, é a coisa que eu mais amo falar sobre, porque eu acredito que a verdadeira revolução vai vir através dessa retoma das nossas habilidades. E eu acho que da mesma maneira que a gente precisa que os homens repensem a masculinidade, porque a nossa luta chegou num lugar onde a gente já realmente está muito à frente. Né, eu estava até conversando antes com a Miriam sobre as mulheres que estão liderando os países que melhor se saíram na forma de lidar com a Covid, como a Jacinda e a própria Angela Merkel, quer dizer, são mulheres que não, você absolutamente não tem uma referência de que elas estejam sendo masculinizadas ou qualquer coisa, você vê competência e sinceridade. Quando a Jacinda fala, eu não olho para ela e falo, será? E a gente fica o tempo inteiro desconfiando das pessoas que estão no poder, porque elas sempre têm um outro projeto político por trás da própria ação, né? Eu vejo a Jacinda, não, eu vejo uma representante do povo, uma pessoa que foi eleita, está tentando fazer o melhor possível com todas as dificuldades. Hoje é um dia de tanta... Enfim, notícia ruim, Christchurch, eles estão descobrindo coisas, essas histórias que eu vi agora, meu Deus, esse museu da roupa, a Melania inaugurando uma quadra de tênis, os 40 anos da morte do John Lennon, quer dizer, um dia que eu, cosmicamente deve ter alguma coisa alinhada e estranha, porque né, um dia estranhíssimo, mas eu percebo que existe uma forma da gente se libertar se os homens olharem para a própria masculinidade. E quando eu falo em trabalho manual, eu até mostrei para a Miriam que eu fiz esse suéter, eu terminei ele ontem. Tá lindo, parabéns. Eu amo fazer tricô, eu incentivo as minhas filhas, mas a razão principal é uma razão de resistência. Eu acho que é uma saída para até o capitalismo. Essa eu acho que é a verdadeira terceira via do Giddens. É, a gente... só funciona como engrenagem aqui, peça da mola do capitalismo, enquanto a gente depende da indústria para ter as coisas, para, enfim, possuir coisas que a gente é levado a desejar, porque nos levam a fazer acreditar que a gente precisa. Mas se você sabe fazer suas coisas, você sabe fazer sua comida, você sabe fazer sua roupa, você vai se libertando aos poucos dessa engrenagem e aí você pode fazer a revolução. Então, o trabalho manual, para mim, tem muita... Esse aqui são meias que eu aprendi a fazer agora na quarentena. E era um projeto antigo que eu tinha aprendido a tricotar meias. Finalmente aprendi, tricotei várias meias. Às vezes até tenho que estar trabalhando, estou tricotando. Pinta e borda, como dizia minha avó. Maravilha. Grazi, muito obrigada, então, pela presença aqui no almoço. Eu que agradeço, gente. Um beijo. Tchau, tchau. Um abração. Tchau. Edu, vamos chamar a nossa vinheta do Crédito do Bem? Olha, a gente vai chamar já a Thaís Di Giorno, que é a diretora-presidente do Sicoob Secres. E hoje, a nossa proposta é tirar as dúvidas em relação ao Pix. Tem um monte de gente que ainda não se cadastrou no Pix, porque tem alguns receios. Tem gente que não entendeu direito a diferença entre o Pix, o TED e o DOC. Eu mesma estava com algumas dúvidas e comecei a conversar com a Thaís sobre isso. Thaís, bem-vinda! Olá, meninas! Prazer estar aqui com vocês. A gente está com problema técnico aqui, só um minutinho. Se tem alguém que entende, que pode tirar nossas dúvidas, é a Thaís. A Thaís está mergulhada nesse assunto nos últimos tempos e pode ajudar bastante. É simples, Miriam, você sabe que eu fiz. Você cadastrou sua chave Pix, Mara? Cadastrei e fiz.
E achei bem mais fácil do que eu imaginava que era. É, a chave Pix é, na verdade, o endereço da conta, né? O Banco Central apelidou, tem chamado a chave Pix de apelido da conta. Então, toda conta tem um apelidozinho, né? E ao invés do recebedor ter que dar aquele monte de dados, né? Número da conta, agência, banco, CPF, tanta coisa que a gente tem. Dá o número da chave Pix, né? Não é isso, Thaís? Dá o Pix. Olá, meninas. Eu acho que vocês já sabem tudo, né? Eu vou embora. Não, fica com a gente. O Sicoob, inclusive, foi a primeira instituição cooperativa a fazer o Pix, Thaís? Foi, Miriam, foi a primeira. E hoje eu estava levantando um dado aqui para o programa, né? E nós tivemos já 63% das pessoas solicitando a chave Pix, e é um número muito expressivo, né? Até o próprio Banco Central estava achando que ia demorar um pouco mais aí, mas a gente tem 38% ainda que pediram a chave e não tem ideia como é que funciona. Então, isso é muito preocupante, né? E aí o Sicoob Secres vem aqui para ajudar as pessoas a esclarecer como usar de uma forma segura uma ferramenta que chegou para revolucionar o nosso meio de pagamento aí. É muito bem-vinda, mas a gente tem que se precaver realmente para usar da melhor forma. Então, explica a diferença, Thaís, do Pix para o TED e para o DOC. Olha, eu vejo o Pix, o que ele tem de diferente? Primeiro que ele é instantâneo, então em 10 segundos a gente faz uma transação. Segundo, a disponibilidade, né? Enquanto você tem DOC e TED que tem 40 minutos ou 24 horas, você tem o Pix aí 7 dias por semana, 24 horas por dia. É uma evolução, porque hoje em dia você fala, essa hora já não consigo mais fazer uma transação, é muito descolado da dinâmica do mercado. E você tem custo, né? De pessoa física para pessoa física, você não tem custo. E os DOCs e as TEDs têm. Então, assim, para mim são os três principais pilares: a disponibilidade, o custo e ser instantâneo, que é realmente a grande novidade do Pix. A gente tem algumas perguntas aqui, eu estou aqui procurando. Eu queria perguntar, então, se é obrigatório ter uma chave Pix. Não, Miriam, de forma alguma. O Pix ele veio como uma ferramenta do Banco Central de praticidade, porque a gente tem as ferramentas atuais que não são muito amigáveis. Então, a gente tem que fazer uma TED, tem que digitar lá o banco, a agência, a conta, o CPF ou o CNPJ, a razão social ou o nome completo, o valor. Então, assim, a gente tem um país aí, né, continental, onde as pessoas têm dificuldade de acessar o sistema financeiro pela falta de plataformas amigáveis. Então, esse apelido que vocês estavam falando aí no começo, que é, na verdade, o endereçamento, então eu coloco aqui só o e-mail da Miriam, se ele tiver cadastrado no Pix, e ele já carrega, né? O Pix ele tem essa questão incrível que eu acho, que é a mensageria. Ele carrega todos esses dados por trás, e é por isso que o Banco Central vem com essa questão dos apelidos. Entendi. Então, você acabou respondendo uma outra pergunta que a gente tinha aqui da audiência, que é quais são as chaves para e para o que elas servem. Para o que elas servem é para trazer todos esses dados que ficam ali, que ela carrega, né? E quais são as chaves? Pode ser o CPF, pode ser a identidade, o número da identidade? Não, identidade não, Mara. É CPF ou CNPJ, e-mail, celular ou chaves aleatórias, né? Então, eu não quero ter uma chave cadastrada, mas eu quero receber um Pix de uma pessoa, eu peço para o meu banco ali, ele me manda um link ou um QR Code e eu tenho uma chave não fixa e sim dinâmica, que a gente chama da chave aleatória. A gente tem as outras chaves aí e eu queria deixar claro só uma coisa para o pessoal, que eu tenho recebido muito essa pergunta. Se pode cadastrar a mesma chave em várias instituições financeiras. Não pode, meninas. É uma chave para cada instituição, justamente pela mensageria, né? Como é que uma única chave vai carregar mensageria de dois bancos ou instituições cooperativas, fintechs, né? Com agência, conta, então não. Cada chave, ela vale para uma única instituição financeira. Traduzindo, eu coloco o meu CPF no Sicoob Secres. Eu posso ter o meu e-mail numa outra instituição financeira e por aí vai. Mas nunca a mesma chave para duas instituições.
Thaís, tem uma dúvida aqui da Patrícia Muniz, que eu já até tinha perguntado isso para você. E os golpes que estão rolando? Fale isso, por favor. E daí eu já acrescento uma pergunta minha, que é se é possível limitar um valor de transferência no Pix. Bom, Patrícia, obrigada pela pergunta. Miriam, é possível sim, e ele vai partir dessa questão de cada instituição financeira colocar ali o seu parâmetro de acordo com o perfil de cada cliente. Então, a gente pode ter ali desde 3 mil até 10 mil reais, 20 mil, 30 mil, igualzinho a gente trabalha hoje com a questão das TEDs. Então, depende de cada instituição. Com relação à pergunta da Patrícia, a gente tem o Banco Central fazendo alguns esclarecimentos, por exemplo, a gente não acessar qualquer site, não colocar os nossos dados, porque infelizmente a gente já tem aí sites, né, pedindo uma série de informações, inclusive número de cartão de crédito, eu já falei aqui isso no nosso quadro Crédito do Bem. Então, assim, cuidado com baixar aplicativo. O PIX, ele acontece dentro da plataforma da instituição financeira que a gente já tem um relacionamento e a gente precisa estar logado. Quando a gente pede uma chave PIX, ainda vem uma confirmação para a gente para validar, porque tem que ter a nossa autorização. Então, esse número aí, desse percentual tão grande das pessoas que estão pedindo a chave PIX e não sabem o quanto que ela pode ser vulnerável, não mais do que um DOC ou uma TED, mas uma vez que a transação foi feita, ela é irrevogável, ela já foi feita. Então, a minha dica e as dicas do Banco Central é sempre no sentido assim: cuidar da nossa senha, não deixar a senha junto com o dispositivo. Tudo isso continua igual. A única diferença é a seguinte: é instantâneo, né, meninas? Então, assim, validar aquelas informações antes de colocar a biometria ou a senha, porque uma vez feita em 10 segundos, para você poder recuperar, você vai ter que ir muito atrás disso. Se for uma questão de fraude, você tem que acionar boletim de ocorrência, instituição financeira. Então, a preocupação que a gente tem no Sicoob é justamente essa questão que é o que mais favorece o Pix, que é a questão de ser uma transação praticamente online. À medida que as pessoas não estudarem e fizerem transações, elas podem ter algum problema aí de uma forma mais acelerada. Mas, Thaís, esse tipo de cuidado que você falou, quer dizer, são cuidados que você tem que ter com ou sem Pix, né? Quer dizer, Sim, Mara. essas fraudes, essas pessoas que se aproveitam, na verdade, se aproveitam de pessoas que não são muito cuidadosas. Tem que ter muito cuidado, muita atenção, porque realmente tem gente que está procurando oportunidades para entrar ali e fazer. Agora, o que que faz se a pessoa sofreu e foi vítima de uma fraude no Pix, Thaís? O que que faz? Só voltando ao comentário da Mara, Miriam, sim, perfeito, a gente tem que ter os mesmos cuidados de sempre, mas com TED e DOC, Mara, você fala assim: ah, eu fiz, sei lá, uma transação errada. Aqui você ainda tem um tempo para ligar para a sua instituição financeira e tentar bloquear, cancelar, né? O DOC são 24 horas, né? Uma TED de 40 minutos a 1 hora. Esse dinamismo muito bem-vindo do Pix, principalmente para quem recebe, né, o comerciário, a pessoa que trabalhava com boleto e demorava 3 dias para poder receber, a questão de maquininha, tudo isso que a gente já falou aqui, desse arcabouço todo que o Pix vai deixar aí, né, numa dúvida, será que continua, se remodela? Essa questão de em 10 segundos cair é onde eu tenho puxado muito para as pessoas: cuidado, validem antes de colocar a senha, porque já foi, né? Quando você pensa, pô, acho que eu comi uma bola, já foi, né? Agora, Miriam, vamos supor que você fala: olha, eu caí numa fraude, eu olhei aqui uma transação que eu não fiz, né? Foi hacker, foi alguma coisa ligada a alguma insegurança da instituição financeira. Aí o caminho é o mesmo de qualquer fraude com cartão de crédito ou outros produtos. É procurar uma delegacia, fazer um boletim de ocorrência, acionar a sua instituição financeira e aí comprovando que houve realmente uma fraude, depois de uma análise profunda da instituição, porque a gente tem fundos para garantir essas fraudes, aí sim cabe a cada instituição financeira fazer ou não o ressarcimento de acordo com o resultado dessa análise. Por isso que a gente vem aqui como o Sicoob Secresa, assim, que a gente
tentar fazer o máximo para não chegar, né, ao ponto nem de uma fraude, naquilo que a gente pode ainda ali controlar, e nem ao ponto da gente fazer transações errôneas mesmo, porque esse ressarcimento não é garantido. Ô, Thaís, no caso do Sicoob Secres, vocês conseguem monitorar assim, a atividade das pessoas para ver se, sei lá, eu faço sempre movimentações de R$100, de repente tem uma movimentação de 20 mil. Vocês têm como controlar um pouco isso? Temos, Miriam, toda instituição financeira, ela tem o COAF, que é uma área do Banco Central, que a gente tem que prestar contas sobre operações atípicas ou suspeitas. Então, a gente olha o comportamento, né, daquele CPF, daquele CNPJ, e qualquer coisa que você diga assim, não faz parte do perfil da Miriam, a gente pode comunicar e fazer um bloqueio, até sendo PIX, sendo TED, sendo qualquer tipo de transação financeira atípica ou suspeita. As instituições financeiras, com o incentivo do Banco Central, precisam sinalizar e podem sim bloquear. Então, a pessoa faz aquela operação, mas ela não é concretizada. Maravilha. Mara, você tem mais alguma dúvida de PIX? Eu sanei todas. Não, eu acho que está bem explicado. Thaís, muito obrigada, hein, pela presença aqui. Obrigada, Mara e Miriam. Então, fico aqui o meu pedido pelos Sicoob Secres. Vamos estudar o PIX, né? O Banco Central, no canal do YouTube, tem vídeos incríveis ali, porque o número de pessoas que pediram a chave é alto, porém o número de pessoas que ainda não sabem como operar, né, também é. Então, a gente precisa equilibrar isso para que a gente não caia em nenhum problema e acompanhe essa evolução aí do mercado mundial. Sim, temos que continuar falando desse assunto, porque às vezes na primeira vez você só ouve o nome, na segunda você se sensibiliza, né? Precisa falar bastante mesmo. Mas ouvido de você, Thaís, está tudo tranquilo. Obrigada, Thaís. Obrigada, meninas. Tchau, pessoal. Até mais. Até tchau, amanhã. Tchau.